É só ele aparecer que o movimento de banhistas aumenta nas cachoeiras, piscinas, rios e lagos da região. Eu tô falando do sol. O período do calor se aproxima e todo cuidado é pouco na hora de se arriscar nas águas. Procure sempre locais conhecidos, tais como piscinas, cachoeiras, que ele já tem o hábito de ir. Procure se informar se naquele local tem placa, profundidade, guarda-vidas ou corpo de bombeiros. Esse é o primeiro dica que a pessoa deve seguir. Os responsáveis devem ficar atentos às crianças e sempre acompanhá-las. E os adultos devem evitar brincadeiras maldosas, não pular de lugares muito altos e nunca esquecer. Ingerir bebida alcoólica e entrar na água, nem pensar, porque isso pode terminar mal. Nunca deixar as crianças desacompanhadas de um adulto, até os adultos também, nunca entre sozinhos na água, evite aquelas brincadeiras de caldos, trotes, os pulos e saltos de locais elevados, isso também é um grande perigo. Nunca entre na água se tiver ingerido bebida alcoólica. Quem não sabe nadar, até evite de entrar na água, né? Só vá até naquela profundidade que conheça e sempre utilizando aí uma boia, um colete salva-vidas e perto de alguém que saiba nadar ou de um guarda-vidas. O caso mais recente registrado em Juiz de Fora foi no distrito de Caetés de Minas, no dia 11 de outubro. Um adolescente de 12 anos se afogou em uma lagoa. Ele foi resgatado pelos bombeiros com uma parada cardiorrespiratória e encaminhado ao hospital de pronto-socorro. Infelizmente, o garoto não resistiu e morreu na madrugada do dia 12. Capitão, dois dados interessantes é que os homens morrem 10 vezes mais afogados do que mulheres e também a maioria desses afogamentos acontece em cachoeiras e rios. Pois é, a gente observa, né, pelas estatísticas, de fato, que a maioria dos casos acontecem com pessoas do sexo masculino. E sempre, muitas das vezes também, nesses locais, justamente pelas próprias características, né? Ali é pouca visibilidade, o local que pode mudar, no caso é um rio, pode ter a questão, a influência aí de correnteza, dela aumentar, dela diminuir e não enxergar o seu fundo. Então pode ter pedras, galhos, tudo isso aí é proveniente para acontecer maior número de afogamentos. De janeiro a setembro deste ano, já foram registradas 67 ocorrências de afogamento, número maior, se a gente olhar aí separadamente, os últimos 4 anos, né? A que se deve esse aumento? É difícil de estabelecer uma causa, né? Mas a gente pode, talvez, aí associar a procura das pessoas para se refrescar nesses locais, né? Sem ter o devido treinamento, sem saber nadar e se arriscar indevidamente. Em casos de afogamento, ainda mais se a pessoa não souber nadar para ajudar a outra, o correto é acionar o Corpo de Bombeiros pelo 193. Se você não sabe nadar, se você não tem o treinamento apropriado em salvamento aquático, você não tente fazer o salvamento dessa pessoa. É mais interessante você lançar um objeto para que essa pessoa se agarre, né, uma boia, um isopor, uma corda, algo que ela pode segurar e você fazer o salvamento dela para ter a margem. Mas não tente fazer o salvamento dela, porque isso é muito arriscado. Em caso de presenciar um afogamento, imediatamente, o mais rápido, mantendo a calma, acione o Corpo de Bombeiros, passando as características, os locais, para que a gente chegue o mais rápido possível.